Bueno. Então, um prazer estar aqui em Curitiba. Quero agradecer a presença de todos vocês. A gente tem que fazer aqui, tem que às vezes bater o escanteio e cabecear aqui. É tudo imenso prazer estar aqui fazendo esse trabalho militante, revolucionário da Revolução Brasileira e organizando a corrente aqui no Paraná. Nós já temos um esforço muito grande em Londrina, Maringá, e agora é essa primeira atividade forte aqui, coletiva, com todos os camaradas que já estão aqui em Curitiba, desenvolvendo essa atividade, que, como o Rael mencionou, é a primeira de um ciclo de formação da Revolução Brasileira. Não existe a menor possibilidade de a gente fazer qualquer coisa no terreno político se não tiver acompanhado de um imenso esforço teórico. Quer dizer, militância tem que estar acompanhada de uma reflexão teórica profunda. E talvez a característica mais importante do que a gente chama genérica e bondosamente de esquerda no Brasil é o desprezo pela teoria. Esse desprezo aparece de várias formas, né? Pelo fato de que a esquerda não tem um rumo para oferecer para o povo. E, em geral, acaba culpando o povo porque o povo não segue a esquerda. Mas eu digo que é um ato de sabedoria do povo não seguir a esquerda tal como ela está hoje. Porque o povo pode ser tudo, mas não é burro nem tonto. Não vai, para dizer de uma maneira popular, não vai em bola dividida. Em bola dividida, nem o Pelé entrava. Percebe? Que era um craque. E eu reputo, além de muitas questões, o fato do desprezo pela teoria é responsável, em larga medida, pela situação que nós nos encontramos. Veja, não estou falando aqui de uma perspectiva acadêmica. Para nós está muito claro que o intelectual é algo muito diferente de um acadêmico. Acadêmico lá na Federal de Santa Catarina, onde eu dou aula, está cheio. Aqui na Federal do Paraná está repleto. Não estou falando de acadêmicos. Gente que se especializa num autor. Em geral, um autorzinho francês, o Michel Foucault da vida. E outros de menor prestígio ainda, muito menor. Que navegam na onda como se fossem verdadeiros profetas da vida social nossa. Eu estou falando de uma atividade intelectual que o melhor da esquerda, mundial e latino-americana e brasileira, sempre teve potência intelectual. A esquerda revolucionária no Brasil sempre teve grandes intelectuais, enormes intelectuais. A grande maioria deles desconhecido do grande público. E a grande maioria deles ignorados e combatidos dentro das universidades. As universidades hoje brasileiras são tudo menos a casa do saber. As universidades são casas de formação acadêmica. Formação, na prática, de mão de obra. Mão de obra para as multinacionais e por uma parte dos capitalistas brasileiros. Mas está longe da universidade ser uma casa da cultura, uma casa do saber e uma casa da crítica. A universidade há muito deixou de ser isso, porque ela foi dominada pelos acadêmicos. Mas eu vim aqui reivindicar uma outra tradição. O que eu vou dizer aqui faz parte de uma tradição de intelectuais críticos, intelectuais revolucionários, que foram grandes teóricos sobre o Brasil e sobre isso que nós estamos resgatando, que é a Revolução Brasileira. Já quero dizer, nós não estamos inventando nada. Nós o que estamos fazendo é resgatando uma tradição que era muito forte, muito importante, até 1964. E em 64 foi interrompido pelo golpe cívico-militar e não foi recuperada a partir de 85 com o advento da democracia. Democracia liberal burguesa, essa que agora está em frangalhos. Então, a nota, a advertência inicial que eu quero dizer aqui para vocês é que essa faixa aqui da Revolução Brasileira e a corrente da Revolução Brasileira não está inventando a pólvora. Está dizendo que a pólvora existe e que ela explode. E é bom estar acompanhado dela. Muito claramente, a gente precisa estabelecer e que esse trabalho de militância é um trabalho de valorização teórica, porque teoria e praxis estão juntos. E no marxismo, no Marx, o conceito de praxis
não é um conceito do ativista. O ativismo político é a expressão fenomênica de algo muito mais importante, que é uma praxis, e que na tradição do marxismo europeu, mas sobretudo do marxismo latino-americano, tem até uma tintura heróica, muito mais, eu diria, do que na Europa, nos Estados Unidos, etc. E essa tradição que nós estamos resgatando, e nós queremos honrar aqui no Brasil com um debate sobre a Revolução Brasileira. Agora, o resgate da Revolução Brasileira, ele mesmo tem que ser situado histórico e socialmente. Por que que isso? Por que que nós estamos organizando essa corrente em escala nacional? E nos últimos 2 anos cresceu de maneira muito rápida e muito intensa. E aqui, como nós estamos realizando aqui em Curitiba, já estamos realizando em Maringá, em Londrina, em outras, em todas as partes do país, esses ciclos de formação. Em mais de 16 estados brasileiros, discutindo o tema da Revolução Brasileira e recolhendo uma militância e uma energia revolucionária que não sabe para onde ir, que está angustiada, que está injuriada, que está até com sangue nos olhos, mas não tem muito como se expressar. Por que que isso está ocorrendo? Está ocorrendo precisamente, e esse é o ponto de partida dessa exposição, o fato de que a Revolução Brasileira está em curso, embora a maioria não reconheça como tal. Esse é o ponto de partida dessa exposição aqui. E eu quero começar a trabalhar isso. Desde desse concreto já aqui, desse imediato, tratar as questões teóricas e depois voltar para tratar o fenômeno político imediato que tanto angustia milhões de brasileiros, e especialmente aqueles mais antenados, mais devotados à necessidade de superar o atual sistema.